O bruxismo define-se como uma atividade muscular rítmica dos músculos da navegação. Portanto, ao contrário do que se pensava até há uns anos atrás, não é por si só uma patologia, mas sim um achado que pode ter relação com diferentes patologias, com diferentes disfunções temporomandibulares. E, portanto, no bruxismo vamos encontrar o ranger ou o apertar dos dentes, classificado bruxismo em vigília ou bruxismo do sono, e, portanto, aqui se depreende a associação que o bruxismo tem com problemas do sono, nomeadamente com a apneia obstrutiva do sono. E, de facto, o bruxismo, embora seja uma atividade, poderá sinalizar problemas de sono potencialmente graves. Se nós pensarmos efetivamente nas consequências cerebrovasculares de uma apneia obstrutiva grave, rapidamente percebemos a importância de diagnosticar e tratar o bruxismo ou a patologia que está associada ao bruxismo.